Olá, como estão vocês? Espero encontrá-los bem, saudáveis, se cuidando, cumprindo de alguma maneira e sabiamente todas as proposições que a Organização Mundial de Saúde, de alguma forma, tem relatado, tem proposto a cada um de nós. E vamos dividir da oportunidade de estarmos juntos durante alguns minutos uma parte que achei interessantíssimo dividir com vocês, né? E eu encontrei isso em Mateus, lá no capítulo 6, particularmente no versículo 25, que retrata o seguinte: ansiosa solicitude pela vida. Solicitude, para a gente tentar se entender, é a proposição da gente alcançar algum fim. Ter a proposição, então, de ter algum fim, justamente em relação às nossas escolhas, às nossas, digamos, então, determinações da própria existência. No versículo 25 e no versículo 26, que são os dois que eu gostaria que vocês dividissem comigo, Mateus retrata o seguinte, lá no 25: por isso eu vos digo, não andeis ansiosos pela vossa vida quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as vestes? E no 26, ele continua: observai as aves do céu. Não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura, não valei vós muito mais do que as aves? É a primeira reflexão que a gente pede que você tente me acompanhar, tente perceber, e para a gente, de alguma maneira, dividir de uma forma apropriada e uma condição adequada tal tema, nós vamos apelar para Emmanuel. Afinal de contas, em palavras de vida eterna, Emmanuel nos educa e nos orienta com relação a tal proposição. Vamos ler um trechinho juntos? Lá no item 8 de Emmanuel, então, repetindo palavras de vida eterna, observe de onde então, de alguma maneira, possamos entender essa proposição, esse valor colocado nesse texto de Mateus. Aconselha-te com a prudência para que teu passo não ceda à loucura. Há milhares de pessoas que efetuam a romagem carnal amontoando posses exteriores, a gana de ilusória evidência. Senhoreiam terras que não cultivam, acumulam ouro sem proveito, guardam larga cópia de vestimenta sem qualquer utilidade, retém grandes arcas de pão que os vermes devoram, disputam remunerações e vantagens de que não necessitam, e imobilizam-se no medo ou no tédio, no capricho maligno ou nas doenças imaginárias, até que a morte lhes reclama a devolução do próprio corpo. Legal que você possa se inteirar exatamente na proposta da qual temos com vocês nesses minutos, principalmente com esta primeira parte dessa leitura de Emmanuel, imobilizam-se no medo ou no tédio, no capricho maligno ou nas doenças imaginárias, até que a morte lhes reclama a devolução do próprio corpo. Eu gostaria de não tanto opinar, eu gostaria muito de fazer com que houvesse de alguma forma uma divisão nas propostas que a gente possa, então, dentro do tema, traduzir com vocês, dentro da proposição, fazer com que haja uma reflexão sobre a leitura de Mateus, bem como também essa primeira parte genial feita por Emmanuel. E para isso, a gente sempre deve, de alguma maneira, buscar no Livro dos Espíritos, que é a proposição pela qual mais a gente se conserva, de fazer com que tal entendimento, tal proposição, seja dividida justamente para nós. E encontramos duas propostas, encontramos dois valores interessantíssimos a respeito disso. Porque, afinal de contas, sem que haja, né, diretamente uma condição de fazer com que vocês talvez aceitem, né, a nossa ideia, aceitem, digamos então, a
nossa opinião a respeito, né, do que seria exatamente tal proposição, ou seja, fazer com que, por que pensar tanto, né, em conservar? Por que pensar tanto, muitas vezes, em reunir posses, reunir bens, né, na nossa existência? Claro que a primeira colocação em defesa que você possa realizar, que é muito bem-vinda, é exatamente com a programação do futuro. Vivemos num mundo onde, infelizmente, os alicerces econômicos não têm dado satisfações muito adequadas para aquilo que a gente tenha de alguma maneira organizado. Onde, infelizmente, na grandeza e existência da qual estamos atravessando, principalmente na época pela qual estamos atravessando, a gente vai perceber então quanto é tênue essa linha da economia que possa de alguma maneira nos atender nesses momentos de aflição, fazendo com que o equilíbrio da nossa família ainda esteja, de alguma maneira, adequado. Que o equilíbrio, digamos, então, das nossas emoções esteja, de alguma forma, alicerçados em pensamentos adequados. Porque, afinal de contas, todos nós sabemos o quanto dispara dentro das nossas emoções quando a situação do desemprego se aproxima, quando uma dispensa, muitas vezes, quantos, né, possam relatar esse fato, trabalhando anos e anos numa determinada empresa que, infelizmente, dado então o estado que estamos atravessando, dado o momento que estamos vivendo, as funções desempenhadas por aquele não sejam tão primordiais. E faz com que, obviamente, a impotência, o desespero, como retrato por mim, as emoções das mais variadas possíveis possam acontecer. E a gente sempre fica ponderando, ah, então por que que muitas vezes, né, a gente retém? Por que que por vezes a gente tem escolha de reunir posses, como foi relatado, né, justamente pela leitura de Emmanuel, bem como também pela proposição feita pelas perguntas dos dois versículos que nós lemos de Mateus? Então vejamos algumas considerações para que vocês possam dividir essa proposição. Você pode abrir, se você quiser, exatamente nas leis morais, lá no capítulo 5, que trata da lei de conservação. Na primeira, que fala sobre o instinto de conservação, na pergunta 702, Kardec, então, passa a dirigir os espíritos à realidade sob tal proposição. É da lei de natureza, ou seja, é uma lei, digamos, então, dentro das previsões do próprio Deus, do nosso Criador, o instinto de conservação? Sem dúvida. Todos os seres vivos o possuem, qualquer que seja o grau de sua inteligência. Nuns é puramente maquinal, raciocinado em outros. Portanto, todos nós, de alguma forma, então, temos esta ideia, temos inerente exatamente então sobre nós, o fato no qual então percebemos o quanto reunimos fatores, reações, para que a gente possa, de alguma maneira, conservar a nossa própria existência. Isso é natural. Isso você passa a encontrar nas mais variadas proposições possíveis, o quanto então prezamos pela própria existência, quanto de alguma maneira a gente luta até o último minuto possível para a continuidade. Vivemos experiências das mais variadas então possíveis, das mais, digamos então, possíveis de serem colocadas a cada um de vocês, mas vocês mesmos têm experiências de familiares que lutaram até o último minuto no estado de agonia profundo para que pudesse manter exatamente o quadro da própria vida. Por mais que nós tenhamos informações a respeito, por mais que a gente, no caso, possa entender que, afinal de contas, a nossa existência material é apenas um flash, apenas uma organização dentro de toda a saga evolutiva, todos nós, então, nos apoderamos e nos apegamos muito, mas muito mesmo, então, com a oportunidade conferida. E é muito comum, dentro disso, então, lutarmos, claro, de maneira alguma entregarmos. Quando recebemos uma notícia, digamos então, essa notícia vindo de algum complexo médico, de alguma composição, então, de uma análise médica, né, que não nos traga, digamos, um efeito tão, digamos,
suportável de imediato, né? Nós temos uma reação extremamente clara com relação a isso. Não, eu vou vencer. Vou lutar. Vou lutar com relação a tudo e, obviamente, sim, vou fazer com que todos os elementos da minha existência se conservem agora para que eu possa vencer uma doença, uma determinada situação, um elemento de desafio. Fiz o relato da doença porque, infelizmente, seria o que o mais palpável, mais denotável nesse instante. Mas, se nós pudéssemos agora interagir, perceberíamos quantas e quantas situações já tivemos na própria vida da qual nós lutamos de uma maneira super, super, sim, apreciável para vencermos situações que, por vezes, nos tornaram, não digo refém do fato, mas, de alguma maneira, nos tornaram realmente, sim, batalhadores. Fizemos um exército exatamente em nossa existência para vencer uma determinada etapa, uma determinada situação. Então, quanto a isso, temos esse sentido de conservação notável, inerente a cada espírito. E, por sua vez, então, como foi esclarecido justamente, né, com relação à pergunta feita por Kardec, os espíritos colocam, vejam vocês que nums é puramente maquinal, né? Em outros é um efeito raciocinado. Tudo bem, então, primeira divisão que eu quero fazer com vocês sobre o fato é exatamente sobre a gente, então, tentar viver nos conservando das mais variadas formas possíveis e imagináveis, então. Por outro lado, esse efeito da conservação nos leva à programação da própria existência material. Claro que os programas viventes, então, com relação ao aspecto material, como havia colocado para vocês no início, né, nos faz imaginar sobre as mais situações, das mais claras possíveis, que a gente possa, de alguma maneira, então, também, se fosse o caso, e tivéssemos a oportunidade agora, de vir a relatar vida mais tranquila para uns, vida muito mais trabalhosa para outro, uma saga de trabalho feita por um, não tanto pelo outro, mas, de alguma maneira, na nossa existência, a gente sempre percebe que as coisas não foram tão simples, tão fáceis, não. Tivemos sempre que lutar, e lutar bastante, para que nós conquistássemos valores. Valores, por vezes, que são chamados valores que vão fazer com que a gente tenha condições de, digamos, então, na nossa existência, ao longo da própria idade, entendo a sua proposta, né? Ter elementos que possam, de alguma maneira, nos sustentar. E isso é normal. É o famoso pé de meia que você deve tanto, no caso, ter ouvido falar ou praticado, né? Da qual, então, sempre tive educação a respeito disso. Lembro perfeitamente bem do meu pai sempre colocar em cada um dos filhos da necessidade de programar. E esse programar já existia exatamente dos chamados orçamentos domésticos, o orçamento do próprio lar, onde numa página de um caderno, então, fazíamos exatamente que as composições dos gastos e as entradas possíveis para que a gente pudesse ter o sentido do que seria o tratamento, digamos, então, de uma microeconomia, né, dentro, então, da nossa existência, para que pudéssemos pensar, então, em ali reter valores de nossas finanças, dos nossos ganhos, e a partir daí fazer com que esses ganhos fossem acumulados. Sobre qual sentido? Não, não é o sentido de repente, então, fazer com que a gente pudesse absorver um lazer, para que nós pudéssemos, então, tirando, né, parte disso ou todo daquilo, né, fazer com que uma viagem tão sonhada, tão requerida na nossa existência se consumasse. Não, o ideal sim era para que nós pudéssemos prever um ganho paralelo àquilo que é o chamado fator de aposentar. Tudo bem? Então, sempre tínhamos, né, ou sempre tivemos, ou ainda praticamos de alguma maneira, confesso, praticamos de alguma forma, né, a retenção de algum valor financeiro que esteja além daquilo que a gente havia programado, ou seja, que possa ser guardado para que possa programar a nossa continuidade. É um aspecto de conservação, da qual a gente acaba talvez negando a proposição de Mateus sobre um sentido, que a gente não encontraria na natureza condições possíveis de fazer com que esses valores fossem devolvidos para a gente.
Não vivemos num sistema, digamos então, ou num sistema que seria o equacionamento social possível, na qual, de acordo com o seu trabalho, de acordo com que os seus desempenhos, as suas atividades, seja atividades, por exemplo, ligadas ao aspecto da medicina, ou atividade ligada justamente ao trabalho com as próprias mãos, desempenhando, né, uma pintura, um encanamento, um trabalho, então, recuperando um determinado imóvel, ou, digamos, na nossa forma de trabalho, como somos professores dentro da própria educação, que tudo aquilo que executássemos, de alguma forma, fosse revertido imediatamente naquilo que tivéssemos por necessidade. Então, teríamos ganhos e pagamentos sem que houvesse uma moeda capaz para isso. Viveríamos, então, num mundo na qual, então, toda forma igualitária fosse possível, a chamada lei de igualdade, que eu comentei com vocês brevemente, né, no outro contato, seria, no caso, imaginável na nossa existência. Poderíamos ter um mundo assim? Poderíamos, sem dúvida alguma. O único problema é a ganância, por vezes o egoísmo, né, a intempérie que toma conta do ser humano, desse acúmulo, de alguma forma, então, até certo ponto irracional, como Emmanuel coloca na proposição para que a gente possa já já retornar àquela leitura e repensar. Mas o bom é você perceber que nós tivemos uma intenção, ou temos uma intenção, nos proteger, sabiamente nos proteger, sabiamente fazer com que a nossa existência, de alguma maneira, tivesse, de alguma forma, uma condução ou um caminho, apesar de todas as dificuldades, um caminho mais equilibrado. Seja um tanto cá, um tanto maior, de acordo com as nossas reais necessidades. Então, prevendo, por vezes, a gente não trazer a quem? Aos nossos filhos, aos nossos amados, uma maior preocupação, então, pela nossa própria existência, pela nossa, digamos, então, ideal existência. Nós bem sabemos, né, que a população tem envelhecido, a população tem conhecido, de alguma maneira, né, um delta muito maior de idade, ou seja, de ocupação do corpo carnal, do que, digamos, décadas anteriores ou até século anterior. Tudo bem? E com relação a isso, esse processo de envelhecimento faz com que, então, a gente viva muito mais. As condições pelas quais nós temos na própria existência mudaram, fazendo com que a gente possa aqui estar por um prazo muito maior do que aquele imaginado, então, né? Isso faz com que a gente sempre pense nas condições da gente, então, ter elementos capazes de fazer com que a nossa existência, repito, possa ter um caminho, possa ter um percurso adequado, notável e saudável. Daí que a gente muitas vezes pensa em acumular, que a gente pensa de alguma forma em reter. Mas veja, também encontrei no Livro dos Espíritos, na altura da pergunta 880, algo que possa fazer com que a gente raciocine mais um pouquinho sobre isso antes de retornar à leitura da página maravilhosa de Emmanuel. Na pergunta, disse assim, ou no caso então Kardec coloca assim: qual o primeiro de todos os direitos naturais do homem, ainda, né, fazendo com que você tenha um pensamento sobre o que é considerado uma lei natural, uma proposição, então, da nossa própria existência. Então, veja a resposta. O de viver. Sem dúvida alguma, a nossa luta para que a gente possa ter a condição de aqui continuar vivendo. Por isso é que ninguém tem o de atentar contra a vida de seu semelhante, nem de fazer o que quer que possa comprometer-lhe a existência corporal. Perfeito. Então, nós temos justamente o direito de viver. Nós temos exatamente a condição, então, da própria existência. É um direito da qual, então, Deus nos concedeu justamente tal condição e faz com que, de alguma maneira, né, fez, perdão, de alguma maneira, a cada filho fosse concedido tal condição. Na pergunta seguinte, disse assim: o direito de viver dá ao homem o de acumular bens que permitam repousar quando não mais possa trabalhar? Então, nós estamos com um dado
traduzidos de 1860, para que você possa ter um pequeno esclarecimento na linha do tempo de que essa pergunta tenha sido feita. Né? E, dentro do que nós conversamos há minutos, veja então que, da mesma forma, podemos pensar exatamente sobre o fato de que, de alguma maneira, tal proposição vem de época para época. É algo assim extremamente feito na própria existência. Todos temos educações capazes com relação a isso. Deixa eu dividir a resposta. Se existe, então, o direito de viver dá ao homem, né, o de acumular bens. Dá? Claro que dá. Mas ele deve fazê-lo em família, como abelha, por meio de um trabalho honesto e não como egoísta. Há mesmo animais que lhe dão exemplo de previdência. Observe só isso, né? Há mesmo animais que concedem para a gente, então, educação com relação a isso e, obviamente, sim, essa condição de fazer com que a gente possa acreditar que é dado o direito, né, da gente, então, de alguma forma, fazer com que haja acúmulo desses bens. Perfeito. Mas, dentro disso, então, vem exatamente a pergunta 883, para que ela seja exatamente a pergunta final dentro das perguntas feitas, para a gente retornar à própria leitura de Emmanuel. É natural o desejo de possuir? Sim, claro que é natural. Mas quando o homem deseja possuir para si somente e para satisfação pessoal, o que há na realidade é egoísmo. É egoísmo. Então, tentemos observar tais valores, tais perguntas, reflita, né? Para que você possa até fazer uma releitura. Convido você, 880, 881 e agora, no caso, 883. Tudo bem? E aí você vai, de alguma forma, dividindo, né, junto com a gente, sem que haja, como eu disse no começo, uma posição toda nossa para que você tenha que aceitá-la. Não, vamos dividir o tema. Perceber da proposição, então, que, afinal de contas, quanto é meigo, quanto é algo assim genial trazido por Mateus, ao colocar justamente tal ideia, tal preocupação, quanto vivemos, por vezes, então, pensando sobre esses elementos da existência, de ter equilíbrios, de ter exatamente situações que possam possibilitar para nós uma existência mais adequada, mais saudável, então. Voltemos, Emmanuel. Voltemos, Emmanuel, porque a leitura feita por ele, ou seja, a página da qual, né, ele nos coloca, é extremamente importante que seja muito bem discutida, muito bem analisada. Observe aquele parágrafo, na qual, então, terminamos uma primeira etapa por ele. Tá? Eu gostaria de repetir com vocês. Imobilizam-se no medo ou no tédio, no capricho maligno ou nas doenças imaginárias, até que a morte lhes reclama a devolução do próprio corpo. Nos esquecemos, por vezes, da fortuna concedida pelo Pai, que é a nossa existência. E esta engenharia divina, que é o corpo concedido a cada um de nós, para que possamos, né, de alguma forma, então, viver, de alguma forma, então, possamos experimentar e conhecer elementos necessários para a nossa evolução. Porém, continuemos. Emmanuel relata o seguinte: não ouvides, assim, a tua condição de usufruário do mundo e aprende a conservar no próprio íntimo os valores da grande vida. Aí você vai interpretando melhor Mateus. Quando então, nessas metáforas descritivas, dizendo sobre os pássaros, que afinal de contas não acumulam alimento, mas buscam na própria natureza, que afinal de contas Deus concede a ele, né, a, digamos então, a toda, digamos, experimentações possíveis para que busque a sua sustentação, veja, né, da proposição colocada, que a gente não possa de maneira alguma, então, esquecer, não possa colocar exatamente, então, no nosso esquecimento tal proposição, quanto, de alguma maneira, então, esses valores nos são concedidos. Vale-te
dos bens passageiros para estender o bem eterno. Sim, que quantos apelos são feitos que, afinal de contas, se a gente não der, de alguma maneira, aproveitamento, né, a todas essas posses acumuladas, a gente fica interrogando, né? Sempre trazendo a vocês alguns chamamentos, alguns ditados tão fundamentais com relação à nossa vida, tão apropriados e geniais, né? Alguns dizendo assim, olha, tenha cuidado, que afinal de contas, né, caixão não tem gaveta, né? Não tem gaveta, e você não vai poder, no caso, né, levar para a tua nova pátria, digamos então, esses bens por vezes acumulados por você, né? São formas passageiras. Aproveita-os. Obstáculos para incorporar a riqueza da experiência. Veja só. E aí vem a proposição da qual a gente possa realmente perceber o quanto é fundamental, quanto é genial essa condição de que a gente possa, de alguma maneira sim, pelos fatos, pelas situações, pelos quadros mais experimentais que temos, ter exatamente essa condição, absorver riqueza pela nossa experiência, então. Bom, não retenhas recursos externos e que não careças. Não desprezes lição alguma. Começa a luta de cada dia com o deslumbramento de quem observa a beleza terrestre pela primeira vez. E agradece a paz da noite, como quem se despede do mundo para transferir-se de residência. Poético, não? Ama pela glória de amar. Serve sem prender-se. Agora observemos. Calmamente, então, façamos a leitura juntos desse último parágrafo. Lembra-te de que amanhã restituirás à vida o que a vida te emprestou. Em nome de Deus. E que os tesouros do teu espírito serão apenas aqueles que houveres amealhado em si próprio. Entenderam, né? Amealhado em si próprio, no campo da educação e das boas obras. Esse parágrafo final de Emmanuel, do qual a gente se apoia e finaliza, né, essa pequena ideia junto a vocês, tratando dos elementos, tratando dos valores dos quais possamos agora, né, de uma maneira final, dividir com vocês, nos faz, né, calmamente nos pegarmos justamente nesta última ideia, mas na verdade numa ideia genial finalizada por Emmanuel, nos colocando sobre isso, que nós vamos, de alguma forma, então, entender que foi empréstimo concedido pela própria vida. E nós precisamos sempre entender que os recursos pelos quais tivemos na própria existência foram colocados, foram de alguma forma trazidos à nossa vivência, à nossa condição, para que nós possamos evoluir. Tais fortunas, vocês sempre ouviram isso, estaria sendo repetitivo em colocá-las para vocês agora, mas tais fortunas, da qual a bondade, da qual a honestidade, a integridade em nossos atos, o amor que possamos, de alguma forma, considerar ao próximo, a nós mesmos também, nos tratando como a potência divina maravilhosa na criação. Elementos das quais, de alguma maneira, ensaiamos a paciência, ensaiamos a conduta da resiliência sobre vários elementos, sobre várias situações. Tais sim, tais valores são as nossas riquezas e são bens das quais a posse de cada um deles é nosso direito, é algo assim que não será apenas como referência para uma existência, como por vezes os acúmulos materiais são. Nós não levaremos esses acúmulos para outras existências, no que se diz no aspecto material, mas na composição, na organização, sim, justamente de quem desses efeitos incríveis que estarão sempre colocados como valores das quais despontam a nossa evolução, tais valores, esses sim, são valores ideais para a nossa construção espiritual. Fiquem todos bem, com muito amor, com muita paz de Deus. Muito obrigado.
Olá, amigos. É um prazer estar mais uma vez podendo me dirigir a vocês. O meu nome é Márcia e pedindo sempre o apoio da espiritualidade superior, dos nossos mentores, nossos amigos espirituais, nós vamos iniciar mais essa exposição de hoje. Que assim seja. Nós vamos começar hoje uma trilogia abordando as mulheres do Evangelho. Elas foram muitas, poucas citadas, mas colaboraram de uma forma bem expressiva na divulgação do Evangelho. Elas reconheceram os ensinamentos de Jesus e praticaram esses ensinamentos, né? Colaboraram de uma forma assim bem enfática para a propagação do cristianismo. Falaremos nessa trilogia sobre Joana de Cusa, Maria de Magdala e Maria, mãe de Jesus. E essas lições sobre essas três mulheres que tiveram uma grande expressão na divulgação do Evangelho, nós encontramos essas lições sobre essas personalidades no livro A Boa Nova, de Chico Xavier e Humberto de Campos. Então, começando a falar sobre Joana de Cusa, nós temos a dizer que entre toda aquela multidão que invariavelmente, que sempre seguia Jesus nas pregações, próxima ao lago, achava-se sempre uma mulher que ela tinha muita dedicação, ela estava sempre presente, né? Ela tinha um caráter nobre, era uma senhora muito bem colocada na sociedade de Cafarnaum. Tratava-se de Joana, esposa de Cusa, intendente de Antipas, a cidade onde se conjugavam interesses vitais, tanto de comerciantes como de pescadores, uma cidade vibrante em termos de comércio, não é? Joana de Cusa, então, ela possuía uma fé verdadeira. Desde do primeiro momento em que ela tomou conhecimento dos ensinamentos de Jesus, ela se interessou e ela viu tudo aquilo como uma grande verdade. Então, ela tinha uma fé verdadeira. Mas, mesmo com essa fé, com esses ensinamentos que ela já tivera a oportunidade de conhecer, ela não conseguiu ficar imune às amarguras domésticas, às dificuldades do lar, porque o seu companheiro de lutas não aceitava as claridades do Evangelho, não aceitava essa boa nova. Então ela tinha essa dificuldade de praticar porque ela não tinha o apoio do companheiro. Então, considerando esses dissabores íntimos, essas dificuldades, essa nobre senhora, a Joana de Cusa, ela procurou Jesus certa vez, quando ela soube que ele estava descansando, passando um período na casa de Simão Pedro. Ela procurou por ele e lhe expôs uma série de contrariedades, uma série de padecimentos que ela enfrentava por ter aceito o cristianismo, mas o esposo, o companheiro, não. Então, o esposo não tolerava a doutrina do mestre, ela começando a se desabafar com Jesus, não tolerava a doutrina do mestre. Ele era um alto funcionário de Herodes, ele estava sempre em contato com os representantes do império, pessoas de alta hierarquia, né? Então, ele repartia suas preferências religiosas, ora com interesses da comunidade judaica, ora com interesses dos deuses romanos. Então ele se dividia de acordo com o interesse maior, né? E esse modo de viver dele, se ajeitando, se acomodando às situações, permitia que ele vivesse em tranquilidade, uma vida mais fácil, uma vida mais rendosa, né? E Joana não compactuava com esse comportamento do companheiro. Então ela confessou também ao mestre os seus temores, as suas lutas, os desgostos que ela enfrentava no dia a dia, no ambiente doméstico. Ela expôs todas as suas amarguras em face dessa divergência religiosa que existia entre ela e o companheiro. Eles não se acertavam, embora ela tivesse uma fé bem constante, né? Uma fé bem verdadeira, ela não conseguia passar isso para o marido. Após ouvir a longa exposição de Joana, ela desfiou um rosário, como nós dizemos, né? Jesus ponderou com toda aquela calma, com toda aquela serenidade que lhe era peculiar, né? Então Jesus ponderou: Joana, só há um só Deus, que é o nosso Pai.
mesma. E só existe uma fé para as nossas relações com esse amor ao Pai Celestial. Certas manifestações religiosas no mundo muitas vezes não passam de vícios populares nos hábitos exteriores. Palavras de Jesus se dirigindo, tentando confortar, tentando explicar para a Joana de Cusa. Continuando Jesus dizendo, todos os templos da terra são de pedra. Eu venho em nome de Deus abrir o templo da fé viva no coração dos homens. Joana, agradece ao Pai por haver te julgado digna do trabalho, desde agora. Então ela foi lá buscar um consolo e ele começa a falar a ela que ela tem que se submeter, que ela está na situação certa, com a pessoa certa, né? Então agradece ao Pai por haver te julgado digna do bom trabalho desde agora. Se hoje o teu esposo, o teu companheiro não te compreende, a alma sensível não te compreende os novos conceitos, um dia ele compreenderá. Você o considera leviano, indiferente, né? Ama-o a si mesmo, conselho de Jesus para Joana de Cusa. Não te acharias ligada a ele se não houvesse uma razão justa para isso. Ajude-o com a sua amorosa dedicação. Assim, você estará cumprindo a vontade de Deus. Eu entendo os teus receios, eu entendo as tuas dúvidas, Jesus se dirigindo a Joana, né? Mas deves, pelo evangelho que você já conhece, amá-lo cada vez mais. Ele precisa de você, ele precisa do seu apoio, não é? Os sãos não precisam de médicos. Olha aqui, palavra, que frase bonita, né? Os sãos não precisam de médicos. Quem precisa de médico, quem precisa de apoio, de conforto, é aquele que está doente, aquele que tem necessidades. Além disso, continuando Jesus, nós não podemos colher uvas nos espinheiros, é lógico, mas podemos melhorar o solo que produziu esses cardos venenosos, a fim de que no futuro, com esse solo melhorado, nós consigamos que esse solo se torne uma videira maravilhosa, né? Que dê muitos e muitos frutos. Então ele estava aconselhando a Joana a renovar esse solo ou a renovar esse marido através do seu exemplo. Então Joana, ouvindo todas aquelas explicações do mestre, ela deixava entrever um brilho suave nos olhos, uma satisfação íntima com aqueles esclarecimentos. Mas ela ainda estava angustiada, não tinha resolvido o problema dela, né? Ela interroga ainda Jesus mais uma vez, né? Mestre, vossa palavra me alivia o espírito atormentado. Entretanto, eu sinto uma dificuldade extrema para um entendimento recíproco dentro do ambiente doméstico. Está muito difícil a minha situação com relação ao meu companheiro. Por um acaso, Joana continua perguntando para Jesus, né? Não é acertado que eu lute para impor os meus princípios, que eu faça valer a minha voz, né, os meus conceitos? Agindo assim, não estarei reformando meu esposo para o céu e para o vosso reino? Ela insistia, né? Ela queria ser mais categórica, ter mais poder. E o Cristo sorriu serenamente, como sempre, né? Todos os ensinamentos dele foram dados com bastante serenidade, com bastante calma. Então ele sorri para Joana e retruca. Quem sentirá mais dificuldade em estender as mãos fraternas? Será aquele que atingiu as margens seguras do conhecimento com o Pai? Ou aquele que ainda se debate entre as ondas da ignorância, da desolação, da inconstância ou da indolência do espírito? Minha resposta é óbvia, né? Aquele que pode estender mais a mão, aquele que pode estender a mão de uma maneira melhor, é aquele que já atingiu o conhecimento seguro com relação ao Pai. Os outros não, os outros estão se debatendo ainda nessas inconstâncias, nessas desolações. Então eles não têm ainda essa possibilidade. E Jesus continua falando para Joana, quanto à imposição das ideias que ela queria, né, dominar, que ela queria doutrinar o companheiro,
quanto à imposição das ideias, por que motivo Deus não impõe a sua verdade e o seu amor aos tiranos da terra? E é verdade, nós pensamos, nossa, se Deus é tão poderoso e Ele é, por que Ele não impõe essa vontade aos tiranos, a esses déspotas que nós conhecemos aqui na Terra, né? Por que não fulmina com um raio aquele conquistador desalmado que espalha só a miséria, espalha só a destruição através das guerras? Deus pode fazer isso, não é? A sabedoria celeste não extermina as paixões, não acaba com elas. A sabedoria celeste não extermina as paixões, transforma-as. Nós temos que nos transformar, não é? Aquele que semeou no mundo cadáveres, desperta às vezes para Deus com uma simples lágrima, um momento, e ele se dá conta de que tudo aquilo que tinha feito, todo aquele comportamento não é o correto, ele estava equivocado, né? O Pai, nosso Deus, nosso Pai, não impõe a reforma a seus filhos, esclarece-os no momento oportuno. E ele explicando, né? Então, Joana, não tenha pressa, não queira impor, né? Não queira ser tão categórica nos seus conceitos, perante o seu companheiro. Tudo tem o seu tempo, né? Olha, o pai não impõe a reforma a seus filhos, esclarece-os no momento oportuno. Joana, o apostolado do Evangelho é o de colaboração com o céu nos princípios da redenção. Ser fiel a Deus, amando o teu companheiro no mundo, como se ele fosse teu filho. Precisa da sua ajuda, precisa do seu amparo, não é? Não percas tempo em discussões, por qualquer motivo, mesmo que você ache que esse motivo seja razoável. Deus não trava contendas com as criaturas, qualquer uma. Ele trabalha em silêncio por toda a criação e para toda a criação. E Jesus continuando dar esse estímulo para Joana, não é? Vai, esforça-te também no silêncio. E quando convocada ao esclarecimento, quando aparecer uma oportunidade de você colocar esses seus conceitos, né? Fala o verbo doce ou enérgico da salvação conforme as circunstâncias. Quando surgir o momento, não force nada. Quando surgir o momento de dar um ensinamento, de dar um esclarecimento, use essa palavra doce ou enérgica, dependendo da circunstância, dependendo da situação. Volta ao lar, Joana, conselho de Jesus, né? Volta ao lar, Joana, e ama o teu companheiro como um material divino que te foi dado, que o céu colocou nas tuas mãos para que tales uma obra de vida melhor, de sabedoria e de amor. Então, ele estava esclarecendo, a missão da Joana no momento era aquela, educar pelo exemplo, mas não pela força, aquele companheiro que foi destinado a ter a vida ao lado dela, né? Então, Joana de Cusa experimentava um brando alívio, só falar com Jesus deve ter sido assim um grande refrigério, não é? Então ela experimentava um alívio no coração e enviando a Jesus um olhar muito carinhoso, de profundo agradecimento, ela ainda lhe ouviu as últimas palavras: vai, filha, sê fiel. Então, desde esse dia memorável, Joana nunca esqueceu essa conversa, principalmente esse final, vai filha, sê fiel. Desde esse dia então memorável para a existência, Joana de Cusa experimentou na alma claridades mais constantes, uma resignação, ela estava sempre pronta ao bom trabalho, sempre ativa para a compreensão de Deus e sempre compreendendo a sua missão naquele momento junto daquela pessoa, não é? E como se o ensinamento do mestre estivesse agora marcado assim de uma maneira indelével, gravado mesmo na sua alma, ela considerou que antes dela ser esposa, né, desse intendente, dessa pessoa importante, considerada na sociedade, ela já era filha daquele pai amoroso que estava ajudando e ajudaria sempre ela, né? E ela começou a agradecer nesses momentos que ela lembrava-se disso, ela agradecia a generosidade
e aqueles sacrifícios que vinham como forma de provar a sua constância, a sua aceitação aos novos conceitos, a sua fé verdadeira. E ela procurou, então, esquecer todas as características inferiores do companheiro, não vou ver os defeitos, não é? Começou a observar só o que ele possuía de bom. E todos nós somos assim, nós temos os nossos defeitos, que são muitos, que são vários, mas nós temos também os nossos pontos positivos. Então, vamos nos fixar nos pontos positivos das pessoas, né? E não nos pontos negativos. Vamos deixar de lado e alimentar aquelas virtudes, aqueles pontos que são altamente positivos, né? Então, a partir desse dia, ela começou a esquecer um pouco o lado negativo e observar o que seu companheiro tinha de qualidade, o que seu companheiro tinha de bom. E mais tarde, passado algum tempo, o céu lhe enviou um filhinho para engrandecer aquele casamento, tornando-se uma família, né? Mas esse filho veio também duplicar os seus trabalhos. E ela, porém, sem esquecer aquelas recomendações de Jesus, aquela conversa que ela já tinha tido já há algum tempo, né? Ela transformava todas essas preocupações, esse trabalho, essa sobrecarga, num hino de triunfo silencioso em cada dia. Cada final de dia, ela agradecia por ter vencido, embora com tanta dificuldade, com tantas tribulações. Os anos foram passando, e o esforço perseverante foi se multiplicando os bens da fé de Joana. Quanto mais ela trabalhava, quanto mais ela agradecia, aquela força dela ia sendo sustentada. Cada vez mais ela tinha mais para oferecer para sua família, para o companheiro e depois para o filho, não é? As perseguições políticas em determinado momento começam e desabam sobre a vida do companheiro de Joana. Nós dissemos que ele era uma pessoa importante, um alto funcionário de Herodes, mas aquela política muda de lado, não é? E ele começa a sofrer uma espécie de perseguição. Torturado, então, pelas ideias odiosas de vingança, ele era uma pessoa que não tinha nenhum tipo de religiosidade. Então, quando, para o lado dele, as coisas começaram a não caminhar da maneira como ele queria, ele começou a ficar com essas ideias de vingança. Então, torturado por essas ideias, torturado também por dívidas insolváveis, torturado por vaidade ferida, ele não era mais aquele grande senhor, né? Pelas moléstias também que lhe verminaram o corpo, o ex-intendente de Antipas, um companheiro da Joana, voltou ao plano espiritual numa noite de sombras tempestuosas. Sua esposa, todavia, suportou os dissabores mais amargos, fiel sempre aos ideais divinos, edificados na sua confiança sincera nos ensinamentos cristãos. Mas ela acabou sendo premida pelas necessidades mais duras. Ela tinha um filho para sustentar. Ela tinha que se sustentar e tinha um filho sob sua responsabilidade, né? Então, premida por essas necessidades, a nobre senhora de Cafarnaum procurou trabalho. Uma dama da sociedade mudou completamente o seu padrão de vida, né? Ela começou a procurar trabalho para manter o filhinho que Deus lhe confiou. Algumas amigas até lhe chamaram a atenção. Não era comum uma mulher se expor saindo de sua casa para um trabalho, né? Joana, no entanto, ela tinha sempre argumentos, porque ela sabia que o que ela estava fazendo, seguindo sempre os ensinamentos de Jesus, era correto, não tinha nada de errado, nada que pudesse ser desabonado, não é? Então, Joana buscou esclarecer essas pessoas, essas amigas, alegando que Jesus que era Jesus, não é? Igualmente havia trabalhado, sim, calejado as mãos naqueles serrotes lá na modesta carpintaria do pai, né? Submetendo-se a uma condição de subalternidade no mundo, que isso não tinha nada de infelicidade, nada de que denegrisse o comportamento, as atitudes dela, né? Então, cheia de uma alegria sincera,
A viúva de Cusa esqueceu o conforto da nobreza material. Ela tinha tudo enquanto o marido tinha uma posição de destaque, né? Então ela esqueceu todo esse conforto da nobreza material e ela começou a dedicar-se aos filhos e outras mães a ajudar, né? Ocupou-se com os mais subalternos afazeres, aquelas tarefas que ninguém queria fazer, não é? Para que o seu filhinho tivesse pão. Ela se sujeitou a qualquer tipo de trabalho para que o filho tivesse o que comer, né? E mais tarde, seguindo um pouco ali o tempo, quando os primeiros cabelos brancos apareceram na sua fronte, uma galera romana conduzia no seu bojo, no seu interior, a Joana na qualidade de uma simples serva, de uma serva humilde. E no ano de 68, quando as perseguições ao cristianismo elas estavam bem intensas, nós vamos encontrar num dos espetáculos sucessivos, esses espetáculos que se repetiam no circo de Roma, uma velha discípula do Senhor amarrada ao poste de martírio. Era esse o costume, não é? Ao lado de um homem novo que era o seu filho, Joana e o filho. Pelo seu entendimento sobre a doutrina do Cristo, ela foi presa e foi levada até esse circo de horrores, não é? E ante o vozerio do povo, aquela galera que se divertia com essa barbaridade, né? Ante o vozerio do povo, foram ordenadas as primeiras flagelações, tanto para ela, quanto para o filho, quanto demais pessoas que estavam ali junto, todas elas seguidoras do cristianismo, não é? Então foram determinadas as primeiras flagelações. E um dos executores dessas ordens imperiais disse para Joana: abjura, ou seja, né, negue, né, mude a sua opinião, né, negue, abjura, exclama um dos executores dessas ordens imperiais, de olhar cruel e sombrio. A antiga discípula de Jesus, a Joana, ela contempla o céu nesse momento, sem uma palavra de negação ou de queixa, como se não tivesse ouvido nada, né? Então, numa atitude de retaliação, vamos assim dizer, o açoite vibra sobre as costas do filho que está ao seu lado, não é? E o rapaz exclama entre lágrimas: repudia Jesus, minha mãe. Não vê que nós estamos perdidos? Abjure, negue, repudie. Abjura por mim que sou teu filho. Pedido de um filho, né? Pela primeira vez, então, nós vamos perceber que dos olhos de Joana correm lágrimas. As rogativas do filho são como espadas de angústia que lhe retalham o coração. Um pedido de um filho e ela não ter a pretensão de atender. Então, é muito doloroso para uma mãe quando ela tem que dizer não a um filho, né? Então, como se fossem espadas mesmo retalhando o coração da Joana. E esse filho insistia: abjura, mãe, negue, mãe, não vê que nós estamos perdidos, não é? Joana então ouve aqueles gritos, ela começa a recordar a existência inteirinha, como se passasse um filme na sua frente ou pela sua cabeça, né? Recordando a existência inteirinha. Ela começa recordando os primeiros momentos do seu lar, que era risonho, que era festivo, as horas de ventura. Depois ela relembra todos aqueles desgostos domésticos que ela se queixou com Jesus e foi aconselhada a persistir naquela vida, que ela tinha que educar, que dar um exemplo para aquela pessoa, né? Começa a rememorar as emoções maternais, rememora os fracassos do esposo, o seu desespero, a sua morte, a sua condição de viúva, a desolação, as necessidades mais duras pelas quais ela foi forçada a passar, né? E em seguida, ante aqueles apelos desesperados do filho que dilaceravam o seu coração, ela lembrou de Maria. Ela lembrou que Maria também fora mãe, como ela, e vendo seu Jesus, seu filho crucificado,
soubera conformar-se com os desígnios divinos. Ela não pôde fazer nada, a Maria, naquele momento. Então, soubera conformar-se com os desígnios divinos. Acima, então, de todas as recordações, como uma alegria suprema da sua vida, pareceu-lhe ainda ouvir o mestre na casa de Simão Pedro. Relembrou aquela conversa e como se o mestre lhe dissesse novamente, ela estava ouvindo isso novamente. Vai, filha, sê fiel. Aquela última frase que ela tinha gravado quando deixou a casa de Simão Pedro naquele tempo atrás, onde ela foi se aconselhar com Jesus, né? Vai, filha, sê fiel. Então, possuída de uma força sobre-humana, sobrenatural, Joana de Cusa fixa no jovem, no seu filho, um olhar profundo, inexprimível, na sua dor, na sua ternura, e exclama para ele: Cala-te, meu filho. Jesus era puro e não desdenhou nenhum sacrifício. Saibamos sofrer nessa hora dolorosa. Porque acima de todas as dificuldades transitórias do mundo, é preciso ser fiel a Deus, é preciso ser fiel naquilo que nós acreditamos. A esse tempo, com os aplausos delirantes do povo, né, como eu falei, que se regozijava com aquele espetáculo dantesco, os verdugos incendiaram em derredor umas achas embebidas em resina inflamável, né? E em poucos instantes as labaredas começaram a lamber o corpo de Joana. Joana de Cusa, mesmo nesse momento doloroso, contemplou com serenidade aquela massa, aquele povo, né? Que não entendia o sacrifício, não entendia o sacrifício dela e dos demais, não é? Os gemidos de dor lhe morriam abafados no peito. Nem saíam de seu peito. Os algozes da mártir cercavam-lhe de impropérios, diziam todos os impropérios possíveis, né? E um deles chega mais próximo de Joana, nesse momento que ela já está em chamas praticamente, e pergunta para ela: O teu Cristo soube apenas ensinar-te a morrer? Numa atitude bem sarcástica, né? Pergunta para ela. E a velha discípula, concentrando toda a sua capacidade de resistência, teve ainda forças para murmurar. Ele me ensinou não apenas a morrer, mas também a vos amar. Olha, naquele momento trágico, não é? Ela dá essa resposta: Não, ele não me ensinou somente a morrer, mas ele também me ensinou a vos amar. E nesse instante, então, sentiu que a mão consoladora do mestre lhe tocava suavemente os ombros e lhe escutou a voz carinhosa e inesquecível: Tem bom ânimo, Joana, eu estou aqui. E nós também tenhamos a certeza que Jesus está e estará sempre conosco, basta que nós busquemos. Obrigada mais uma vez pela atenção e um grande abraço para todos.